Estamos começando mais um programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré. Programas que nos ajudam a entender melhor a nossa fé e dessa forma poder sempre mais ajudar a celebrar este ano que nós estamos vivendo, celebrando os 50 anos de abertura do Concílio Vaticano II, os 20 anos de publicação do Catecismo da Igreja Católica, temas, portanto, que dizem respeito à nossa fé. E hoje nós falaremos sobre milagres. Nós somos acostumados, de fato, desde os evangelhos a escutar a narração dos milagres que Jesus realizou e hoje, de modo particular, tantos milagres que nós escutamos também e que convivemos muitas vezes com nos meios de comunicação e tantos grupos religiosos também que falam em milagres. E para falar em milagres, então, nós estamos aqui com o Padre Jaime Pereira. Padre Jaime, seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado por estar aqui conosco. Obrigado também. Para nós é um prazer. Padre Jaime, milagres, né? Milagres, nós poderíamos então ter um primeiro conceito de milagre. O que nós poderíamos dizer sobre o conceito de milagre? Bem, antes eu gostaria de falar o seguinte: o tema realmente é oportuno, porque há uma busca, há uma correria no nosso povo atrás do maravilhoso, do fantástico, do milagre, né? Então, precisamos ter ideias claras sobre esse assunto. O milagre, aliás, já no tempo de Jesus, né, quando ele andou aqui pelo mundo, não é? Já se colocava essa questão. Jesus faz uma queixa dizendo: esse povo é perverso, adúltero, reclama milagres. E São Paulo também fala, não é? Os judeus querem milagres, os gregos procuram a sabedoria, mas nós falamos de Jesus Cristo crucificado. É interessante, né, essa observação, né? Então a gente quer ir pelo caminho mais curto, milagre, né, tal. E São Paulo fala de cruz. Muitas vezes a gente evita o sofrimento, a cruz, né? A gente quer logo o resultado imediato dos nossos problemas. Bem, então o milagre não é uma coisa corriqueira que acontece assim toda hora, todo instante, não é bem assim. Se bem que eu gostaria de fazer uma digressão, sabe? Vamos colocar milagre em sentido assim genérico, né? Mais amplo, né? Observando a natureza, a gente vê tanta coisa interessante acontecer, não é? Que a gente podia até chamar de milagre, no sentido largo, né? Sentido lato, né? Por exemplo, por que que a Lua, ela mostra só uma face e ela está solta no espaço, ela tem uma trajetória, e há milênios ela nunca mostra a outra face, né? Ela está solta, por que que ela não vira para matar a nossa curiosidade, não é? Não. E então, a gente conhece as fases da Lua, né? Nós podemos hoje ver na folhinha quando vai ser a Lua cheia em dezembro, porque aquilo é uma precisão matemática, né? A gente vê que tem um poder superior que comanda tudo isso, né? E no dia a dia a gente vê tanta coisa. Você, por exemplo, você corta um cacho de banana, está verde. Se você for experimentar aquela banana, é insuportável, né? Não tem quem possa comer. Agora, guarde. Daqui a alguns dias ela amadurece e você come aquela banana doce. De onde veio esse açúcar, hein? Como é que surgiu essa doçura da banana? É fantástico, não é? Quer dizer, Deus está operando maravilhas sempre, né? Mas o milagre que a gente quer explanar hoje aqui é outra coisa. Milagre não é uma coisa corriqueira. É algo de maravilhoso, de fantástico. A própria palavra milagre, do latim, é mirare. Mirare quer dizer olhar, observar. Quer dizer, é alguma coisa que a gente pode observar. É observável o milagre. Observável, não é um boato, é alguma coisa concreta.
Daí também tem a palavra mirabilia, do latim também. Maravilha. Quer dizer, diante do milagre, nós ficamos maravilhados, a gente fica impressionado. Porque é algo neste mundo que não é deste mundo. É uma força superior agindo que faz acontecer o milagre. Então nós pensamos milagre, por exemplo, logo no primeiro momento, milagre é uma espécie de transformação, né? A própria comparação que o senhor colocava também, ou seja, os dois as transformações da Lua nas suas fases, a precisão matemática, da qual nós sabemos já em dezembro as fases e quando começará, né? Também a questão do cacho de banana, quando você tira e que de um tempo ela se torna de verde, ela amadurece sem que a gente perceba, e logo nos dá a ideia de mudança, de transformação. Sim, sim. E do latim, interessante, o senhor colocava que do latim significa de fato mirar, olhar, e de mirabilia, que ou seja, do latim maravilha. Então, como a gente pode fazer essa comparação entre a ideia que se tem hoje de um milagre como transformação e do sentido literal do latim, observar, ver uma coisa maravilhosa? Certo, uma boa pergunta, porque, veja bem, não é uma doença psicológica, é mais assim uma doença orgânica, que se pode comprovar. Por exemplo, um tumor maligno, examinado pelo médico e tal, pela radiografia e tudo, amanhã esse tumor desapareceu. É algo espantoso, é ou não é? Então, aí tem uma causa que ninguém sabe explicar. Pode ser a intervenção de Deus. Muitas vezes é. A intervenção de Deus é através da oração, da fé, não é? Então, é isso o milagre, viu? E tem que ser uma cura permanente. Não pode ser uma coisa que cura hoje, amanhã volta a doença de novo. Então, não houve milagre. Está compreendendo? Sim, sim. É isso que faz o milagre. Porque às vezes tem coisas por aí acontecendo, né? Por exemplo, eu cheguei aqui, não levantava meu braço, doía muito. Agora não dói mais, sabe? É, mas chega em casa, se for sugestão, vai voltar a doer de novo. Não foi milagre. Está compreendendo? Sim, sim, sim. Então, o milagre é uma coisa muito séria. A Igreja é muito prudente quando fala de milagres, né? Porque tem que ser constatado mesmo que ali houve a intervenção de uma força superior, né? Transcendental, sobrenatural, agindo naquele momento. Esse é o milagre. E, portanto, a Igreja ela tem critérios hoje para poder atestar que, de fato, alguma coisa é milagre. Porque é interessante nós falarmos sobre isso, de fato, porque a gente percebe muito por aí, né? São grupos religiosos, muitas vezes, são até gente que diz, é um milagre que aconteceu na minha vida, né? E usa a palavra milagre no sentido muito amplo. É verdade. E nós percebemos que o milagre é algo sério, como o senhor mesmo colocava, e, portanto, a Igreja tem muita prudência no que diz respeito ao milagre. Quais seriam os critérios que a Igreja aponta, Padre Jaime, sobre a questão do milagre hoje? É um pouco isso que eu comecei a falar, não é? Quer dizer, tem que ser algo extraordinário, que a ciência não explica. Uhum. É, se for uma cura, tem que ser uma cura permanente. Muitas vezes é instantânea também, isso é milagre, né? E o milagre, ele é feito com uma finalidade de reforçar a fé, muitas vezes fraca, né, da gente, né? E a bem da humanidade. Isso é o milagre, né? O milagre não é para atender as nossas necessidades, muitas vezes egoístas. Digamos, eu perco um maço de chave, eu quero que aconteça um milagre. Eu quero um emprego, eu quero que aconteça um milagre. Não é feito com essa finalidade. Quando no Evangelho Jesus faz milagres, né, no final sempre se diz assim, e o povo acreditou. Uhum. Não é?
acreditou que o milagre é feito com essa finalidade, para aumentar a fé do povo, né? A bem da humanidade, como eu dizia. Então, esse é um milagre. Nós podíamos citar alguns exemplos, por exemplo, no capítulo 5 de São Lucas, a cura daquele paralítico. Paralítico de nascença. Ele foi trazido pelo povo porque não podia andar. E Jesus fez um milagre em desafio aos fariseus incrédulos. E ele disse: para que vocês saibam que o Filho do Homem tem poder de perdoar pecados, disse ao paralítico: levanta-te, toma o teu leito e anda. E ele andou. Isso é um milagre, né? Instantâneo, uma coisa assim, né? Impressionante. Tem também muitos textos, né? Tem outro de São João, capítulo 9, que fala da cura do cego de nascença. Também interessante, né? Cego de nascença, conhecido de todos ali, porque ele pedia esmola no templo. Ali, veio pedindo esmola. E Jesus se compadece daquele cego. E cospe no chão, faz uma laminha, né? Passa no olho. E diz: você vai se lavar no tanque de Siloé. E ele se lavou e ficou curado. Impressionante, né? Um cego de nascença. Isso é um milagre, né? Algo de extraordinário que acontece, que a ciência não tem como explicar. Esse é um milagre. Então, tanto a igreja tem critérios no que diz respeito a testar os milagres, que quando se faz o processo de canonização de um santo, é até interessante se deve haver um milagre da né, daquele que está sendo estudado para que possa, quem sabe, ser santo. Uma ressalva: não milagrinho. E não é um milagrinho, milagre justamente, mesmo, justamente. Milagre mesmo. Inclusive uma junta de quase 12 médicos, né, para poder comprovar se de fato, para que não seja condicionado, né? Sim. Olha, tem um cientista, prêmio Nobel de Fisiologia, o nome dele, Alexis Carrel, francês. Ele foi fazer uma pesquisa em Lourdes. Ficou maravilhado com o que ele viu lá, viu? Ele se converteu ao catolicismo, porque ele não, ele era incrédulo. Mas a partir do que ele viu, ele falou: bom, não é possível, isso aqui tem a intervenção de Deus através da invocação de Maria. E escreveu um livro. É pena que não tem em português, né? Le Voyage a Lourdes. Le Voyage a Lourdes. A Viagem a Lourdes. A Viagem a Lourdes, né? Ele escreveu esse livro, seria interessante lê-lo, né? Ele conta o que ele viu, né? Tem também um episódio interessante aqui de um grupo de cientistas, 346 médicos de todas as especialidades reuniram-se a convite de um outro médico chamado Vincent, em Lyon, de Lyon, e escreveram aqui, aspas: nós abaixo assinados sentimos o dever de reconhecer que curas inesperadas em grande número se produzem em Lourdes por uma ação particular que não se podem racionalmente explicar somente pelas forças da natureza. É alguma coisa acima das forças da natureza. Isso está no livro chamado História Crítica dos Acontecimentos de Lourdes, Aparições e Curas.
Aqui tem uns dados interessantes, né? Aqui fala, em grande número, olha, realmente aconteceram e acontecem ainda coisas fantásticas no Santuário de Lourdes. Mas a igreja não reconhece tudo isso como um milagre, não, sabe? Talvez um pouco mais de 60 milagres autênticos. A igreja tem muito cuidado com isso, viu? E olha que são mais de 100 anos já, né? Desde a desaparição de Lourdes, reconheci 60 milagres. É para dizer, de fato, né, o quanto que a igreja é muito prudente e até para não poder banalizar a ideia de milagre. Nós já temos tantas palavras banalizadas, dentre elas também o milagre, uma palavra, em um certo sentido, banalizada, outros usada de uma maneira talvez incorreta em determinadas situações, quando nós pensamos que de fato ela é algo muito maior e muito mais profundo que nós podemos com certeza aprofundar. Né? E para você que está nos assistindo, meu irmão, minha irmã, nós estamos comentando sobre os milagres. O que é o milagre? O que a igreja considera milagre, o conceito de milagre, como podemos atestar um milagre, aquilo que também não seja e não é considerado um milagre, é o tema do nosso programa Questão de Fé, que nós estamos aqui conversando em nossa TV Nazaré. Voltaremos logo mais com este tema tão importante para cada um de nós. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré, falando sobre milagres. O que são os milagres? O que a igreja considera um milagre? O que nós podemos considerar um milagre? No primeiro bloco, nós falávamos sobre o sentido amplo e estreito da palavra milagre, milagre que significa do latim observar, ver, e de mirabilia que vem ser traduzido com maravilha e, portanto, algo que se vê maravilhosamente. A comparação entre o que é o ver, mas também a transformação que o milagre provoca e a grande prudência que a igreja tem no considerar realmente um acontecimento como um verdadeiro milagre. Nós estamos aqui então com o padre Jaime, que está nos ajudando a explicar o conceito de milagre, o milagre também aplicado em determinadas situações. E terminávamos o primeiro bloco, padre Jaime, falando que a ciência reconhece que existe um milagre, né? Milagre nós vimos como um acontecimento extraordinário, né? Do qual, de fato, se pode atestar um milagre instantâneo, um milagre que realmente aconteça, não corriqueiro, como o senhor colocava, mas algo que realmente é permanente. Não é uma coisa que você recebe naquele momento e depois, num outro momento, volta de novo aquilo que você... Isso já é uma comprovação de que milagre é uma coisa que vai para a vida toda. É uma coisa que vai para a vida toda. É. E a ciência reconhece, portanto, que isso possa existir. Né? Existem os cientistas materialistas que não aceitam que existe o milagre, né? Eles querem, então, colocar Deus dentro de um esquema, não é tal... Não, mas Deus não entra no esquema. Nós, católicos, acreditamos que pode existir uma força superior, né, transcendental, sobrenatural, agindo nesse mundo. Nós acreditamos. Eu tenho aqui um exemplar de um livro que fala sobre milagres. Aliás, é uma coleção. São quatro volumes, volumes espessos que fala sobre milagres. É uma lista imensa de coisas que aconteceram, que a igreja conserva, a igreja guarda. O autor desse livro é conhecido, padre Oscar González Quevedo. Ele teve o trabalho de fazer uma pesquisa minuciosa, a bibliografia é imensa dos livros citados aqui, e vale a pena, são quatro volumes. Quer dizer, então, nós temos que ter ideias claras sobre a questão dos milagres. Porque existem coisas assim estranhas, raras, acontecendo em nosso mundo, que as pessoas não sabem explicar. Então, cada um dá uma interpretação diferente, né? Muitas vezes, muitas pessoas dizem, é o demônio agindo. E não é.
Outras pessoas dizem assim, é a alma de outro mundo, é alguém que morreu. Não é. E tem fenômenos naturais que a ciência explica. Mas como são estranhos e assim, raros, as pessoas são levadas a apelar para o sobrenatural logo, né? Caminho mais curto, né? A parapsicologia, ela não nega a existência de milagres. Eu já escutei algumas críticas. Ah, vocês, né, estudam parapsicologia, então não acreditam em nada. Não é bem assim. Quer dizer que entre as ciências que existem e que podem nos ajudar a interpretar, ou então até mesmo a poder dizer o que seja um milagre ou não, pode atestar que seja milagre ou não, a parapsicologia? Ajuda. Uhum. E muito. O que seria parapsicologia, Padre Jaime? A parapsicologia é uma ciência que estuda fenômenos explicáveis pela ciência. Não são fenômenos sobrenaturais. Não é milagre. Mas, como eu disse, estranhos, raros, e pode parecer coisa de outro mundo, e às vezes não é. Por isso que era bom estudar esse assunto. Einstein, grande inteligência do século XX, dizia, a parapsicologia é a ciência do futuro. É pena que não está no alcance de todos, né? É uma pena. E muitos até fazem restrições a esse estudo. Por incrível que pareça, mas é preciso estudar, é importante. Então, existem coisas, por exemplo, que obtêm a cura por outros meios que não são um milagre. Vamos tentar explicar melhor, não é? Por exemplo, a histeria pode ser curada por sugestão. Os psicólogos sabem disso. Né? A histeria. Tem aquelas, como é que chama, que o pessoal usa para tomar banho, descarrego, não sei o que e tal. Né? Como é que chama isso? Não sei. Seria banhos de descarrego, por exemplo, uma coisa assim que inclusive... O pessoal tem algum problema, não é? Tal, não sabe explicar o que é e alguém diz assim. Você toma um banho de descarrego e você vai sentir uma melhora. E a pessoa acredita nisso e faz aquele banho e pode sentir alguma melhora mesmo, né? Mas isso é sugestão, simplesmente. Quer dizer, sugestão então é uma técnica que pode ser usada dentro da... Poderíamos dizer para a psicologia também, né? Para a psicologia, estuda essas questões. Onde eu posso sugestionar, ou seja, eu posso dar comandos às pessoas para que elas possam fazer aquilo que eu estou naquele momento dizendo. A mente capta, obedece, né? Uhum. Acontece. Olha, os médicos conhecem muito bem isso. É uma pílula chamada placebo. Placebo. Na verdade, essa pílula não tem valor nenhum terapêutico. Não serve para coisa nenhuma, viu? Aí a pessoa complicada, cheia de problema e tal, o médico percebe que aquilo é problema nervoso, né? Mais problema psicológico. Então, dá aquela pílula que não vale de nada, né? Diz, olha, toma isso aqui, isso é um remédio moderno, isso aqui é bom, vai te ajudar. A pessoa toma, acreditando, né, no efeito da pílula, e depois volta e diz, olha, médico, doutor, 100%, viu? O negócio funciona mesmo, né? Está compreendendo? Então, comprovado cientificamente que a pessoa... isso pode ser uma restrição também no que diz respeito à ideia de se ter um milagre. Uhum, né? Ou seja, por isso que a igreja é muito prudente. Então hoje. Né? Interessante como no primeiro bloco nós falávamos sobre essa diferença. Eles existem, porém de maneira rara, os milagres. Jesus, ele realizou milagres. Muitos. Realizou milagres e milagres que duraram para a vida toda na vida de uma pessoa. Né? Duraram. Hoje, então, você pode ter os mesmos fenômenos que
podem ser considerados milagres, mas que na verdade então sejam uma sugestão, que acontece muitas vezes em alguns... Certo. Né? E olha, isso é muito perigoso. Eu tenho que falar isso para o povo. Me entenda, por favor. Eu conheço uma senhora, é verídico esse fato, viu? O nome dela, Terezinha. Ela saiu da nossa igreja, procurou outras religiões. Aí foi dito o seguinte: Jesus cura. Ela estava tuberculosa, viu? Fazendo tratamento. E de repente ela disse: pronto, não sinto mais nada, os sintomas desapareceram. E disseram: joga fora os remédios. Jesus curou. Não curou. Na empolgação, de repente, sumiram os sintomas da doença. Mas a doença ficou. E o bacilo da tuberculose se reforçou. Aí, quando ela procurou recurso da medicina, era tarde. É sério isso aí, é ou não é? É, não, com certeza. Morreu. Até porque, olha só. Né? Morreu. É, quer dizer, sumiram-se as dores, os sintomas, mas não houve cura, está compreendendo? Mas eu não estou negando que Deus possa intervir em momento de oração, assim, através da fé do povo. Eu não estou negando isso. Deus pode intervir, claro. Não, poxa, como é que um padre negando, né, o sobrenatural? Eu não nego isso. É possível, mas tem que ter cuidado. Alguns exageros a respeito desse assunto, que a gente, a bem da verdade, tem que falar. É o jeito. Não podemos encobrir isso. Tá certo? Existe alguma outra, além da, então, tem a própria psicologia... O que pode também ajudar a entender que aquele fenômeno, aquela situação seja um milagre ou não? Você falava da técnica da sugestão, pode existir outras coisas que podem também confundir a ideia do que seja de fato um milagre ou não para a igreja? Pode. Olha... Eu tenho receio de falar essas coisas, porque eu posso ser mal interpretado. Tem uma briga interna aqui dentro, que se eu falo, se eu devo falar, se eu não devo falar. Mas talvez seja um momento para falar. Para deixar bem claro isso. Fatos concretos, viu? Eu cheguei de carro lá na Avenida Presidente Vargas. Estacionei o carro e saí para fazer uma volta no comércio. Quando eu voltei, o Flanelinha, que ainda ontem eu vi, eu passei por lá e vi, ele está lá. Ele pode comprovar isso. Ele falou: que bom que o senhor chegou. Eu não queria sair e deixar o seu carro aí. Eu estou morrendo de dor de dente. Isso é mesmo? Agora o senhor chegou, pronto, agora o senhor vai levar seu carro, eu vou para casa, vou tomar um comprimido e vou me aquietar. Eu disse: vem cá, onde é que dói? Põe o meu dedo em cima. Ele colocou. Eu fiz a massagem e tal. E disse: fala só a verdade. Passou a dor de dente? Passou. Fala a verdade. Passou mesmo? Passou. Ele disse: mas você vai ao dentista ver esse dente aí, viu? É como eu falei, né? A sugestão, ela tem um tempo curto, está compreendendo? Não é uma coisa permanente, como um milagre. Aí, aconteceu o que eu desejava, né? Ele ficou aliviado da dor de dente. Eu já fiz isso mais de uma vez, viu? Teve uma moça também da paróquia, o nome dela é Hilda. Ela chegou para mim e falou: padre, hoje, domingo,
não vou cantar no coral da igreja porque eu não suporto essa dor de dente. Eu vou para casa, eu vou tomar um comprimido e vou ficar quieto, né? Aí eu tirei ali daquele recinto para não dar um espetáculo público, vamos lá para a sacristia. Então, onde é que dói? Ela disse, aqui, põe meu dedo aqui em cima, coloquei. Fala a verdade. Passou, passou. Então, essa moça ficou na igreja, cantou na missa, e a dor de dente voltou na quarta-feira. Era domingo. Olha só. Passou segunda, terça, quarta. Aí voltou a dor de dente. Eu disse, vai no dentista. Porque eu sabia que ia voltar, né? Aquilo é uma coisa de momento. Agora, que fique bem claro isso, pelo amor de Deus. Eu não tenho poder nenhum, nenhum. Tudo quem faz é a pessoa. Está compreendendo? Sim, sim. Eu só falei... Dei a sugestão transformou-se em autossugestão e aconteceu. Está compreendendo? Quer dizer, de fato, é a sugestão que faz com que, então, a pessoa possa ter aquilo que ela espera, porque ela mesma deseja. Ela deseja. E para isso significa que ela precisa de uma sensibilidade também, né? Sim, uma pessoa sensível, né? Sensível, né? Porque às vezes pode acontecer. Olha, que... Olha, né? No dia a dia, né? Às vezes a criança cai e se machuca, a mãe chega... Pronto, passou, passou. E sopra aí, passa, passa. Sugestão. Pois tá compreendendo? É. Então tem que haver essa discussão que eu acho importante para distinguir uma coisa da outra. Nem tudo é milagre. Não estou negando o milagre, pelo amor de Deus. E também não tenho poder nenhum, pelo amor de Deus. Não sou guru, não sou nada disso, né? Taumaturgo, milagreiro, não, não. Nada disso. Milagre quem faz é Deus. Tá certo? Às vezes o milagre acontece por intercessão de algum santo, alguma santa, né? Porque Deus dá esse dom para aquela pessoa, né? E acontece, né? A intercessão daquele santo para reforçar a fé, como eu falei, ou então para o bem da humanidade. Esse é o milagre. Perfeito. Então, nós estamos vendo com o padre Jaime Pereira o que é milagre e o que não é milagre. Já vimos aqui o milagre no sentido amplo, no sentido estreito também. Vimos agora, nesse segundo bloco, que aquilo que não é milagre é explicado e também é catalogado pela própria a ciência chamada parapsicologia, que é aquela que estuda aquilo que de fato não é sobrenatural, mas que é explicável de uma maneira em que uma das técnicas, por exemplo, que nós conversávamos aqui, que pode confundir muitas pessoas no que diz respeito ao milagre, é a sugestão. São os comandos que se dá à pessoa naquilo que a pessoa deseja e de fato acontece, mas que na verdade é resultado de um comando, de uma sugestão que a pessoa recebe e então ela mesmo faz acontecer. Nós iremos aprofundar no terceiro bloco sobre esse tema dos milagres, juntamente com a ciência, que ajuda também a entender aquilo que é milagre também, do ponto de vista da igreja, aqui no nosso programa Questão de Fé. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé, aqui pela nossa TV Nazaré, falando sobre o tema dos milagres. Milagres que acontecem na vida de cada um de nós como cristãos, porém como interpretar o que seja um milagre, o que não é um milagre, como podemos receber ou então como podemos acompanhar aquilo que seja um milagre, a interpretação da própria igreja também sobre os milagres. E aqui estamos com o padre Jaime Pereira, padre Jaime, que está nos explicando então, padre Jaime, que nós já percebemos então, é formado, sua formação para a psicologia, padre Jaime, também, você fez uma formação na ciência da parapsicologia. Esse assunto foi... Continua estudando ainda. Pois é, porque é permanente, é um assunto realmente é vastíssimo, como a gente está conversando aqui, e é muito importante, às vezes até mal compreendido também pelas pessoas, é a parapsicologia, né? É pelo verdade. Fato, até mesmo algumas críticas que dizem que a parapsicologia, na verdade, nega tudo e que tudo passa, então não existe mais nada. Inclusive, conversando sobre a questão dos milagres, da sugestão, falávamos aqui no intervalo, que tem pessoas que podem então dizer, tendo nos visto no segundo bloco,
podem ir perguntando. Então quer dizer que se tudo é sugestão, agora, será que é verdade então a novena que se faz para pedir uma graça, as graças que se pedem pela oração podem ser consideradas sugestão? Então, como é que o senhor poderia explicar, por exemplo, essa diferença entre, sim, a sugestão a sugestão que a pessoa recebe, esses comandos nos quais as coisas acontecem, mas também há o milagre, né? Há a graça, uma coisa que tem que deixar bem clara, há o milagre, há a graça que se pode alcançar por intercessão de um santo. Realmente existe, nós estamos falando desde o início, né? O milagre existe, estão aí, e a gente não pode negar. A ciência às vezes tem que se curvar também para aceitar certos milagres que não tem explicação natural, é algo de sobrenatural. Então é claro, o milagre pode vir também através da fé, da oração. Deus acolhe nossos pedidos. Claro, o cristão esclarecido, ele tem que ser humilde nas suas orações, se sujeitar à vontade de Deus. Não é assim que a gente quer uma coisa e logo consegue no outro dia. Não é assim. Quando nós rezamos, nós estamos pedindo e não estamos exigindo. Jesus mostrou como é que é para fazer. Quando no Horto das Oliveiras, nós estivemos lá, não foi recentemente, emocionante aquilo, né? Lá naquele local, né? Jesus angustiado rezava, né? Pai, se for possível, afasta de mim esse cálice, mas seja feita a tua vontade. Então nós nos colocamos assim nas mãos de Deus para que se realize em nós a vontade dele. Nós somos criaturas e ele é o Criador. Tem pessoas que rezam como quem está mandando. Eu quero ir agora. O resultado não é assim. E se não há o resultado, então até acabam negando. Perde a fé, então, muda de religião. Negando, Deus não existe. Porque procura uma religião onde Deus é mais forte e não existe isso. Quanto mais eu pedi, quanto mais eu esperei naquele momento, ele não me atendeu e portanto... Não, né? Não, então é assim. Isso é uma... Deus é o mesmo, é poderoso. Temos que rezar com fé, com humildade e com paciência, né? Olha, Santa Mônica, ela rezou anos e anos pela conversão do filho. Conseguiu, né? Santo Agostinho. E Deus deu muito mais, né? Não só Agostinho se converteu, como tornou-se um sacerdote, depois um bispo, depois um santo na igreja. Interessante, não é? Muito. Quer dizer, então tem esse detalhe, viu? Então essas coisas é bom a gente esclarecer. Demônio não pode fazer milagre. Não pode. Porque o milagre é feito para o bem da humanidade. O demônio não quer o bem da humanidade. Ele quer destruir, matar, quer mentir. Demônio não pode fazer milagre. E um alerta, né? Porque muitos jovens estão por aí iludidos. Sabia que tem religiões satânicas? Terrível, né? Eles querem que o demônio venha em socorro deles, nas suas necessidades, para trazer o quê? Progresso, fama, dinheiro. Demônio bonzinho que faz o bem para as pessoas. Não existe isso. Está compreendendo? Eu não sei se eu estou sendo claro. Sim, sim. Não. O milagre visa o bem da humanidade. O demônio não quer o bem da humanidade. Então tem pessoas que estão procurando esses rituais e tal. Tem esses filmes de vampiros e assombração. E muitos jovens, né, querem ter esses poderes. E eu queria dizer a vocês, jovens, pelo amor de Deus, não entrem nessa. Primeiro porque não é assim, né? Esses poderes não são para serem desenvolvidos, pelo contrário.
quando acontece algum fenômeno numa casa, alguma coisa não está bem. Pode ser uma desarmonia na família, pode ser um estresse violento, pode ser uma revolta, que a pessoa libera uma energia que nós chamamos de telergia, que pode fazer acontecer fenômenos como assim, fogo espontâneo, objetos que caem, né, pedras que caem na igreja, na casa, né? Na casa. Em qualquer lugar. É a pessoa que está liberando essa energia, que nós chamamos de telergia, que tem um raio de ação de 50 metros somente. Então é naquele recinto alguém, né, está provocando tudo isso. Que pode parecer um fenômeno sobrenatural, né? Uma vez eu estava conversando na sala com uma senhora, que ela estava se queixando dessas coisas, e o garoto estava lá fora, na frente da casa, fora. Estávamos só nós dois na sala. Aí o vidro de shampoo sai do canto dele lá e vem rebolando e cai nos nossos pés. Eu fiquei arrepiado, sabe? Brincadeira. Ela disse, é sempre assim, padre. Mas havia problemas na casa. Marido e mulher estavam falando em se deixar. A criança, o rendimento da criança caiu muito na escola. Uma moça estava com o pé quebrado lá, não podia andar, estava paralisada. Então estava acontecendo um transtorno muito grande naquela casa. Eu encaminhei para psicólogo e tal, e se acertaram, e as coisas foram resolvidas. Mas era impressionante, caíam pedras na casa. É, assim, quer dizer, algo não está bem, não é? Então, é uma desarmonia, é alguém precisando de ajuda. Aí entra a parapsicologia para explicar. Não é alma do outro mundo, não é demônio, não é nada. É alguma coisa que tem que ser resolvida. E, em geral, outros fenômenos que ocorrem vêm daí. É uma desarmonia. Por isso que é importante saber essas coisas. Um dia chegou lá uma mulher, lá em casa, falando que tem uma luz que anda na casa dela. E não é só ela que vê, não. A pessoa, né? Chama-se fotogênese. Fotogênese. O fogo espontâneo chama-se pirogênese. Fotogênese. Eu perguntei, e na sua casa está tudo bem? Não tem estresse, não tem revolta, não tem nada? Não, lá está tudo bem. Seu marido e você não brigam? Não, não. Os filhos dão trabalho? Não, não. Os filhos são maravilhosos. É, dívidas para pagar? Vocês estão aperreados? Não, não. Tudo bem. Bom, não tem problemas. Então, como é que acontece esse fenômeno aí, essa fotogênese? Igual, eu não sei. Dá uma resposta, né? Não sei. Foram embora. Daqui a pouco o telefone toca. Padre, menti para o senhor. Problema que mais tem na minha casa. Por que não falou? Ela disse, não, porque tinha uma pessoa perto. E eu não quis abrir o jogo, né? Mas tem muito problema. Eu disse, reúna a família, conversem. Chega a um acordo, vamos ver. E me telefona se continuar o problema. Eu quero saber. Nunca telefonaram. Quer dizer, isso significa que muitas vezes alguns conflitos interiores, psicológicos, podem desencadear nesses fenômenos, poderíamos assim dizer, até mesmo psicológicos ou orgânicos, muitas vezes, orgânicos nos também. Quais se podem transferir energia, se pode transferir também movimentação de coisas sem que nós possamos tocá-las. Isso a parapsicologia explica, a mente pode explicar isso. Eu lembro que nos cursos que nós fizemos de parapsicologia, uma coisa que me ficou muito e que me fez entender de fato a importância da explicação da parapsicologia para certos fenômenos é aquele, por exemplo, do medo, né? O medo, até interessante. Eu lembro que foi o senhor que falava até sobre isso no seminário. Quando você pode até ser que fisicamente você não consiga correr muito, correr nem 100 metros, 150 metros. Porém,
Se, por exemplo, você tem um cachorro feroz, bravo, que está atrás de você, aquele medo vai, o medo justamente que você sente vai fazer com que você, com aquela capacidade natural que você não tem de correr nem 50 metros, o medo vai fazer com que você corra justamente por causa ou do cão bravo. Exatamente. Então, para dizer o quê? Que a mente, então, naquele momento, naturalmente você não tem capacidade de correr aqueles 50 metros, mas, sugestionado ali pelo cão, você pode, na sua mente, produzir, duplicar sua capacidade de poder fazer alguma coisa. Pode, verdade. Né? Então, coisas é por isso assombrosas. E isso é um exemplo bem assim, simples, mas pode acontecer com coisas muito mais consistentes, pode. Né? Muito mais... Olha, eu sei de uma história interessante, também verídica, né? O pai estava dando uma surra no filho dentro do quarto, trancado. A esposa, ela derrubou a porta. E ela perguntava, padre Jaime, como é que eu consegui força para derrubar uma porta trancada por dentro? Quer dizer, veja bem, no desespero a força apareceu, chama-se sansonismo. Não é nada do outro mundo não, viu? É desse mesmo, viu? É a mente alterada, é capaz de produzir essas coisas e muito mais. Jaime, e portanto falando de tudo isso, que algumas técnicas e algumas explicações dentro da parapsicologia podem explicar aquilo que na verdade não é milagre. Né? Mas a parapsicologia também, ela estuda milagres que aconteceram, sobretudo nas aparições de Nossa Senhora, sim, né? Um grande milagre que é estudado pela psicologia, que ela diz até aqui chegamos, depois de fato pode ser considerado um milagre. Por exemplo, dentre tantos, é aquele de Guadalupe, né? Inclusive Guadalupe. Padre Quevedo já escreveu livros sobre milagres de Guadalupe, né? Padre Pio, né? Tem muitas coisas, milagre de Lanciano, né? Do milagre eucarístico, Lantiano, né? Milagre eucarístico. Então, tem um elenco enorme de milagres. É como eu falei no começo, né? Esse é um dos quatro livros que falam de milagre. São quatro livros. Padre Oscar Quevedo fez um estudo aprofundado e elencou muitos milagres. Mas milagre mesmo, certo? É isso aí. Tá certo, Padre Jaime. Então, qual é a mensagem que o senhor teria? O senhor tem uma experiência grandíssima, né, de dessas situações que aconteceram, das quais o senhor ajudou muitas famílias também a poderem identificar o que fosse algo extraordinário, sobrenatural, mas também algo que fosse com conflito familiar. Vendo toda a experiência que o senhor tem hoje, qual é a mensagem que o senhor poderia dizer para as pessoas que estão nos vendo, que estão escutando sobre o que é milagre, e dessa forma a sua mensagem sobre isso? Eu diria assim que essa nossa conversa não é para tirar fé de ninguém, pelo contrário, é para esclarecer a nossa fé, para que a nossa fé se torne mais adulta, mais firme, né? Então, Deus está sempre presente em tudo, né? Ele está operando maravilhas. Nós temos que confiar nisso e acreditar, não é? Porque realmente os milagres, que não acontecem toda hora, todo instante, assim como se fala por aí, né? Mas aqui e acolá acontecem coisas que é para a gente acreditar. Às vezes os milagres, eles trazem um recado. Nós temos que estar atentos, alerta, para que o que é que Deus está querendo naquele momento, né? E como no tempo dos evangelistas, dos apóstolos, eram os milagres que atraíam aquele povo para acreditar, para ter fé. E uma fé assim segura, firme em Deus, é isso que a gente tem que buscar. Pois é, Padre Jaime, muito obrigado então pela sua presença. Padre Jaime, que é diretor espiritual do nosso seminário São Pio X, mora no seminário São Pio X, tenho a alegria de poder vê-lo quase que diariamente, né, quando também vou ao seminário lá no nosso instituto.
E ainda muita gente também procura, né, Padre Jaime? Você de vez em quando tem uma agenda cheia de atendimentos. Mas seria bom colocar que muitos casos não são para mim, Pois é, são para né? psicólogos, Isso, psiquiatras. Eu não isso. entro nesse campo, não é o meu campo. É mais restrito a essas coisas assim que acontecem, né? Perfeito. Muito obrigado, Padre Jaime, então, pela sua presença. É uma grande alegria. Já é a segunda vez que nós Obrigado. temos aqui o nosso programa Questão de Fé, falando sobre essas coisas muito interessantes para a nossa própria vida de fé também, né? E para você, meu irmão, minha irmã, que nos acompanhou neste programa Questão de Fé, falando sobre milagres, como o próprio Padre Jaime falou, o programa que nós falamos aqui não é para diminuir a fé, mas pelo contrário, para acreditar que os milagres existem, de que nós podemos sim ter benefício da parte de Deus quando, segundo a sua vontade, de fato, ele quer fazer do milagre um ensinamento, um aprendizado para cada um de nós. E por isso, então, a igreja é muito prudente naquilo que diz sobre a comprovação de milagre, justamente para poder dizer que o milagre não é temporário, o milagre não serve para 1, 2, 3 segundos ou uma semana, mas o milagre, quando Deus faz na vida de uma pessoa, é permanente. É para a vida toda. E, portanto, que o grande milagre aconteça na sua vida sempre, naquilo que você deseja, sobretudo para a paz interior que precisamos em muitas ocasiões de nossa vida. Acompanhe e continue com a nossa programação na TV Nazaré. Muito obrigado pela sua audiência e, assim, até o próximo programa, Questão de Fé.